busca pelos seios perfeitos leva diariamente milhares de mulheres às clínicas de cirurgia plástica. Como escolher o tamanho da prótese? Qual o tempo de recuperação? Qual o prazo de validade da prótese? Para responder todas estas e outras questões, conversamos com o cirurgião plástico Dr. Laércio Cadori, da Clínica San Pietro. Acompanhe agora. Que mulher nunca sonhou em ter seios perfeitos? Exatamente por esse motivo, milhares delas procuram todos os dias as clínicas de cirurgia plástica em busca da prótese de silicone. Hoje estamos com o Dr. Laércio Cadori, da Clínica San Pietro, que vai nos falar tudo sobre esse procedimento. Doutor, com relação ao tamanho da prótese, é uma das principais dúvidas. Como escolher? Isso depende de acordo com o tipo físico, certo? Sim, porque um determinado volume de prótese, se ficou bom para determinada pessoa, não quer dizer que aquele mesmo volume vá ficar no mesmo tamanho. Porque o resultado final do volume é o que a paciente tem mais o volume da prótese. Então, uma paciente com mama pequena, que colocou, vamos ter como exemplo, uma prótese 330, não quer dizer que uma outra paciente que tenha uma mama um pouco maior vai ficar com um volume final igual. Lógico que vai ficar maior. Então, isso é muito importante, o paciente ter essa ciência. E com relação ao formato de prótese, pelo que nós estávamos conversando aqui, existe mais do que um? Sim. Existem os perfis, próteses com perfis baixo, com perfis médios e perfis alto. Atualmente, a maioria dos pacientes acaba optando pelo perfil alto, que é um tipo de prótese que projeta mais para frente. Ou seja, quanto maior o perfil, mais alta a prótese, menor o diâmetro. E o inverso é o verdadeiro. Então, pacientes que têm um tórax estreito, costumamos usar uma prótese um pouco mais, com um diâmetro mais estreito. Então, seriam as próteses de perfil alto. Pacientes que já têm um tórax um pouco mais alargado, poderíamos disponibilizar das próteses de perfil médio. E aquelas pacientes que vão corrigir flacidez, porque quando você vai colocar a prótese, em alguns casos, você apenas coloca a prótese sem a necessidade da correção da flacidez das mamas. Mas tem aqueles casos em que você tem que ganhar volume, mas também tem que corrigir a flacidez. Então, nesses casos, muitas vezes é interessante usarmos as próteses de perfil mais baixo. Por que isso? Porque a mama que está com flacidez, ela vai ser montada em cima da prótese. Então, vai somar o perfil. Então fica mais interessante uma prótese perfil médio, que vai dar também, por ter um maior diâmetro, vai dar um colo mais bonito, um colo com maior protrusão. E com relação a uma prótese muito grande, ela pode causar dor nas costas se não for bem escolhida? Sim, temos sempre que pensar que as próteses, elas têm volume e peso. Então é lógico, uma prótese quanto com maior volume, quanto maior, mais peso. Quais os principais cuidados depois da cirurgia? Bom, existem os cuidados imediatos e os cuidados um pouco tardios. Os imediatos, que seriam a primeira semana de cirurgia, o maior cuidado vai ser no movimento dos braços, né? É lógico que o paciente saiu de uma cirurgia, tem que cuidar também ao tomar banho, não molhar o curativo, principalmente nas primeiras 48, 72 horas. Mas até uma semana é importante que o paciente evite o abrir muito os braços. Eu costumo dizer para minhas pacientes o seguinte: nós temos braço, antebraço, mão. Temos 45 graus. O braço deveria, pelo menos nas primeiras 2 semanas, no máximo até 45 graus. Aí o antebraço e a mão mexe como quiser, mas
não passar de 45 graus, porque vai alargar a cicatriz e, em alguns casos, também poderá movimentar a prótese, deslocando ela do seu posicionamento e, com isso, trazendo algumas assimetrias no pós-operatório. Qual o tempo de recuperação e retorno às atividades normais? Bom, eu sempre pergunto às minhas pacientes qual é a atividade que elas costumam fazer. Porque, veja bem, se estivermos com uma paciente que é dona de um comércio e que bastaria sua presença no local sem grandes movimentos dos membros superiores, não vou dizer no dia seguinte, mas 2, 3 dias depois, desde que alguém a leve até o local, ela já estaria em condições de estar presente no trabalho. E uma mulher que tem silicone pode amamentar normalmente? Sim, porque quando você faz a cirurgia de mama, você não está mexendo na parte anatômica e fisiológica que comprometeria a lactação, comprometeria a amamentação, porque os ductos galactóferos, todo esse conjunto, ele fica intacto. Então você mantém a anatomia necessária para a amamentação, mesmo nos casos em que você tenha que corrigir a flacidez, a não ser em casos em que o cirurgião, de alguma maneira, por algum motivo, tenha que ressecar a areola. Mas dentro das cirurgias convencionais, a gente sempre preserva todo o complexo areolo-mamilar, possibilitando assim que as pacientes possam, no futuro, vir a amamentar sem nenhum problema. Qual o tempo médio de durabilidade? Tem um prazo de validade dessa prótese? Essa pergunta é bem interessante, porque é uma dúvida muito constante no nosso dia a dia aqui no consultório. Inclusive, com algumas pacientes que já consultaram 2, 3 colegas. As próteses, todas elas, um dia terão que ser trocadas. Elas têm uma validade. Por que elas têm uma validade? É fácil de entender. As próteses, elas são... Vou pegar uma aqui. Isso é um molde. Ela tem um emborrachado de silicone que faz uma capa, que tem em média 2 a 3 milímetros. E dentro dela, ela tem um gel de silicone. Esse gel, ele é coesivo, ou seja, em caso de ruptura da prótese, da capa, ele não estaria extravasando como se fosse um líquido. Ele se mantém no local onde o organismo vai bloquear através de uma reação inflamatória e ele fica praticamente no local. Ora, se nós temos uma situação de um corpo estranho no nosso organismo, aonde o organismo vai formar em torno dele uma cápsula. Então, esta prótese, a capa dela, por dentro, ao caminhar, ao dançar, ao pular, essa prótese chacoalha. Então, vai ter atrito por dentro dessa cápsula, daquele gel de silicone, e por fora, com a própria cápsula que o organismo criou. Ora, alguma coisa que tem, que venha a ter atrito por dentro e por fora, ao longo dos anos, acaba desaparecendo. Aí este silicone gel que está lá dentro, ele começa a fazer contato com aquela cápsula que o organismo formou, e onde a paciente começará a sentir dor, um desconforto, e aí normalmente é hora de trocar a prótese. E assim, o silicone é uma das cirurgias que é mais procurada pelas mulheres, mas existem várias outras. Quais são as outras que são bem procuradas e que a clínica realiza? Bom, a Clínica San Pietro, ela já tem um histórico de 22 anos. Quando eu terminei a minha formação na Escola do Professor Pitangui, em 1992, eu me preocupei em ter um local para oferecer aos meus pacientes maior privacidade, conforto, no que eu entendo de segurança, porque a clínica, ela, por ser
um local onde apenas são realizadas cirurgias plásticas, a questão da infecção hospitalar, a minha, no caso aqui, ela é zero. Então, isso é muito importante. E ao longo desses anos, já são 22 anos da Clínica São Pietro, mais 24 anos já do profissional Laércio Cador como cirurgião plástico, temos realizado mais de 7 mil cirurgias aqui. E as mais comuns, e acredito que seja na maioria dos consultórios de cirurgião plástico, sem dúvida, é a cirurgia de mamoplastia, ou seja, redutora ou de aumento. Atualmente, com certeza, mamoplastia de aumento. Mas somos também muito procurados para fazer abdominoplastia, lipoaspiração e a cirurgia da face.